guerreiros, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui em mais uma lenda nova, trazendo pra vocês. A gente vai fazer a exploração. A casa está aberta, foi passada a localização, né, Thaís? Sim. E uma história bem sinistra aqui dessa casa. Morava um casal de senhores aqui nessa casa e eles foram encontrados, o corpo deles já em estado de decomposição, né, Thaís? Isso. Ninguém sabe o que aconteceu com eles. Estavam os dois tinham morrido, os dois já estavam em estado de decomposição. Eles morreram praticamente, acho que no mesmo dia, né, Thaís? Deve ter sido, né, Thiago? Não sei se eles foram envenenados, o que aconteceu. Isso foi um mistério, né? Foi um mistério. Ninguém conseguiu descobrir o que realmente aconteceu com eles, porque os dois morreram. Não sabe se eles comeu alguma coisa e passou mal. E o local ficou abandonado. E muitos relatam que aqui é assombrado. E que escutam gritos, né, Thaís? Sim. E que já viram um fantasma aqui nessa casa. Então hoje a gente veio aqui para poder fazer a exploração, fazer o reconhecimento. Eu estava com medo da casa não estar aberta, mas tá. Eu achei que nós ia ter que pular a janela. É muito barro aqui, né, Thaís? Muito. Mostra aí só pro pessoal ver, ó. Cara. Tá. E hoje a gente vai fazer a exploração aqui. Então, pessoal, vamos olhar detalhes pra gente tentar descobrir alguma coisa sobre esse caso aqui pra gente vir e investigar. Beleza, Thaís? Uhum. Qualquer detalhezinho é muito importante. Tá bom. Tá bom? Galera, peço pra você deixar o like, se inscreve no canal. Segue a gente lá no Instagram também, pessoal, porque a gente já postou algumas fotos daqui, né, Thaís? Isso. Então, meu Instagram da Thaís tá aí na descrição. E bora lá pra dentro, Thaís? Vamos lá. Então bora pra mais a exploração. Tiago, olhando aqui já nessa arinha, ó, tem um tanque aí, ó. Sim. Já era uma arinha bem baixinha, né, tá vendo? Uma coisa que me chamou a atenção é essa corda trançada aqui, cara. Diferenciada, né? Diferenciada. Tem um gancho aqui, ó. Sim. O que, que é isso, a portinha? Meu banheiro, parece. Ah, é mesmo, tem um negócio ali. Parece que pegou fogo, cara. Vai lá, filma você. Eu acho que pode ser do fogão a lenha. Eu acho que deve ter fogão a lenha nessa casa. Olha a janelinha. É de madeira, né? Deixa eu ver ali atrás dela que tem. Parece que tem uma buchinha ali. Não, tem uma buchinha. Credo, mano. Casa bem antiga. E ó, presta aqui. Pessoal, ó. Essa parte aqui é pintada. Tira sua lanterna, amor. Tira sua lanterna. É. Deixa eu tentar. Ó, aqui é uma parte pintada, ó. E é uma parte só. Aqui também, Thaís, ó. É. Acabou a tinta. Acabou a tinta. Nossa, está cara pica. Do céu. Tem alguém aí? Licença? Um fogão a lenha. Nossa, a casa inteira é preta, Thaís. É por causa de um fogão a lenha. Não, mas a casa inteira... Cara do céu. Nossa, Thiago, tem as coisas deles aqui ainda. Calma, ó, o fogão a lenha. Thiago, tem até as madeirinhas ainda, ó. Tem tá mesmo, vendo? Cara. Lenha aqui, ó. Na época aqui, ó. Mas faz muito tempo que tá abandonado desse jeito, cara. Ah, faz tempo, hein? Faz tempo. Deixa eu dar uma olhada na pia aí. Olha aqui como essa pia é antiga. Nossa, cara, mas tem muita coisa, aqui, gente. Muita coisa. As roupas deles estão aqui, cara. Mas por que que tá revirado assim? Será que depois vieram tentar roubar, ver se tinha alguma coisa de valor? Pode ser, né? Pode ser. Será que eles foram encontrados aí, ó? Uma cama. Nossa. Olha aqui a roupa. O que que lá no teto? Susto, cara. O que que é? Não sei. Ó, Godinho. Olha a roupa aí. Tem parte de geladeira aqui. Nossa, deve ter um monte de bicho, cara. Olha. Cara do céu. Uma meia de trombose. Colchão bem antigo, né, Thiago? É, cara. A gente não dá pra mexer nas coisas, porque pode ter muita aranha, né, Thiago? É, e a gente também tá relamando essas coisas aqui, não, né? Olha, tem até coisa aqui em você, ó. Olha o edredom pendurado aí, amor. Cuidado. Eu acho que eles foram encontrados aí. Aqui, você acha? Uhum.
a roupa dela aqui, ó. Será que tem mais? Mais móveis. Só. Vocês têm noção? Tem muita coisa, pessoal. Muita coisa jogada no chão. Tem. Foi tudo revirado. O que, que você acha, Thaís? Ah, eu acho que vinha tentar roubar, ver se tinha alguma coisa de valor aqui. Ah, pode ser. Ó, tem mais coisa aqui, ó. Atrás da... Tem a toalha, gente. Nossa, olha aqui. Você tem que sair da porta pra mim poder entrar, hein? Nossa, tem lixo. Os sapatos. Um caderno ali. Fedor aqui. Tá um barulho? Nossa, tem sofá aqui, cara. Deve ser aí esse barulho. Deve ser bicho aí. A gente tá aqui. Ó, cartelas de remédio, Thiago. Tem exame aí aqui, ó. Medo de trombose, né? Vou pegar esse caderno. Cuidado. Tá escrito. Ó, Zélio Pingueiredo. Figueiredo. O homem, tem um número aqui, o homem que fala grosso e tem medo. Tá vendo, mano? Que estranho. Vamos terminar de ver essa casa. Peraí. A letra tá estranha, não dá pra ler. Zico e Zeca. Ó. Pai sem coração. Claver e Clavinho. O gosto é o pombo. Deve ser música, eu acho, isso daí. Tudo pago, tudo pago, tudo pago. Acho que era a conta, cara. 76, 23, 96. Dia 13 de novembro. Deve ser a anotação. É. Salário do Valdomiro. Sei lá, cara. Então aqui era um quarto, aqui onde nós está a cozinha, um quarto, outro quarto. Aí eu acho que é sala, porque tem sofá aí que eu vi. Olha. Gente, muita bagunça. Nossa, olha o remédio. Meu Deus. Parece que as coisas eram bem humildes, né, Thiago? Pela janela, porta. Um sofá. Cartela de remédio para todos os lados, ó. Mais cartela de remédio aqui. Olha que tanto de cartela de remédio. Que mais, hein? Será que eles tomaram muito remédio? Acabou falecendo também? Remédio errado? Não sei, cara. Dose. Porque morreu os dois? E essa, esse negócio aí, ó? Pendurado aqui. Uma corda. Tiago, aqui tem uma
que eles faleceram? Não sei. Nossa, vai aqui shorts. Ó, espirava a roupa. Ah, foi aqui, Thaís. Ó, tá até meio. Dá pra ver, tá vendo? Sim. Desmanchando. Desmanchando, acho que foi aí. Caramba, cara, olha a roupa dela, tá vendo? Sim. A roupa dela, dele. Tá um cheiro ruim, ó. Cartela de remédio. Gente, tô achando que foi alguma coisa que tipo um remédio, hein, cara. Não sei porquê, não sei se é por causa desse monte de remédio, mas eu tô achando. Sinistra, né? Dá medo, não dá essa casa? Cara, demais, velho. Você aqui levou aqui? Onde? Vocês estão mexendo? Eu acho que deve ter sido na hora que eu passei. Não tem forro. Ó, ali tem outro saco. É uma casa bem humilde. Dá pra perceber, né? Ó, cartela de remédio. Tem cartela de remédio espalhada por tudo quanto é lugar. Nossa, tá esquisito. Tiago, olha aqui, ó, fita de polícia. Sim. Eles devem ter interditado a casa na época, né? Tá isso. A gente vai ter que vir e investigar. Vai. Vai ter que investigar porque, cara, essa casa é muito sinistra. Não, a gente vem uma hora de madrugada pra investigar aqui, Thiago. Vamos dar uma volta nela aí, por fora? Não. Vamos forçar essa porta onde tava. Sim. Será que aqui passa? Não sei, cara. Aqui. Tem, você viu que tem uma fossa ali, Thiago? Então, tem muito, tá muito barro aqui, tem que não ficar andando. Aham. Como ela tá lá em cima, ó. Então. É, não vai dar pra nós andar em volta, não, ó. Tá muito mato. É. Mas, galera, o importante é lá dentro da casa. É, a gente vai estar voltando aqui um dia na parte da noite, de madrugada, para poder fazer a investigação, tentar descobrir o que aconteceu com esse casal de senhores, né, Thaís? Sim. Porque provavelmente eles devem ter morrido no mesmo dia. Aham. Uhum. E vamos tentar descobrir aí, galera. Deixa muito like, se inscreve no canal. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui.